Enligt vårt beslut vid sammanträdet idag går årets Nobelpristagare till den portugisiske författaren José Saramago, som med liknelser burna av fantasi, medkänsla och ironi ständigt på nytt gör en omskrivande verklighet. Leio e inevitavelmente sou levado a pensar no meu livro das tentações, sempre anunciado e sempre adiado. Que não será um livro de memórias, respondo eu, mas sim um livro do qual eu possa vir a dizer: esta é a memória que eu tenho de mim próprio. Ah, e porquê? Porquê que você trabalha tanto? É porque o tempo aperta. O tempo aperta e quando o tempo aperta, há um sentimento de urgência. Não é porque uma pessoa vá salvar o mundo com aquilo que escreve. Também não se sabe se vai salvar-se a si mesmo. Simplesmente tem que fazer aquilo que tem que fazer. E às vezes numa rua, num lugar, eu penso que um dia... A Ucrânia está feita com os livros, é feita pelos livros, não é feita pelos prémios. Amanhã, se eu puder escrever um livro melhor do que todos os livros que escrevi até agora, esse é que será o topo da minha vida literária, não é o facto de ter tido o prémio Nobel ou qualquer outro prémio. E tudo quanto sou, deixo de ser. Medo da morte não consigo ter, mas outros mais humanos e banais, medos que a gente tem mesmo sem querer, como o medo que eu tenho de morrer, só por querer viver um pouco mais. Se consigo a meu modo estar no céu, mesmo vivendo neste chão de inferno, se apenas sou árvore que cresceu num espaço e num tempo que é o meu, para que havia eu de ser eterno?